Concerto, oiê! Gabriele Júnior, filho do povo, oiê! Refila Boy, filho do Choco, oiê! Sim, senhor! Olha, este jovem aqui, bonito e bem vestido, é meu irmão da longa data. É verdade. Se existe alguém neste Moçambique que eu lhe ouço,
quando fala é este senhor, porque este está comprometido com as causas do povo. Não é qualquer programa. Não é qualquer programa televisivo que me leva ou consegue me convidar e eu comparecer. Mas este, mesmo ligar às zero, eu atendo porque está comprometido com a mesma causa que eu. Ok. Termina. Estavas a falar porque cortou alguma coisa. Não é às zero horas. Mas mano tem me ligado até às uma hora. Sim. E eu, nessa hora, eu atendo porque este senhor, se existe... Olha, Refila Boy é aquele mais conhecido por criticar tudo neste mundo. Mas também temos que reconhecer que existe uma coisa boa. Este senhor aqui está comprometido com a causa do povo. Falo isso porque estou muito feliz, porque o meu irmão, o meu amigo Azagaia, tinha uma casa, não estando em condições, mas esse senhor conseguiu colocar as coisas. E isso é uma lição para um povo como nós. Não podemos fazer as coisas quando as pessoas não estão entre nós. Tolovelani kutla isavano, loko va hanya mva komba lerandzo. Conduzi 5 horas de tempo para chegar aqui. Porque este senhor aqui, este jovem aqui, até então é o único jovem que pode dar palavra de ordem ao Refila Boy no um qualquer. Quando diz é isto, é isso. Gabriel Júnior, deixa-me aproveitar esta oportunidade para dizer que és um grande homem. Tu também. Inspiro-me em ti. Gostaria também de estar em frente de um público e fazer o mesmo que o senhor faz. Porque não é qualquer ser humano que consegue fazer isso. São pessoas que têm dádiva de Deus. Falo isso de mais velho para mais novo. Aliás, de mais novo para mais velho. Não sei, posso falar? Pode. Deixe-me à vontade, tá bom? Eu, Refila Boy. Vá cutala, vá pimisa só com Refila Boy, mano. Atinhimpe. Refila Boy é um jovem bonito. E muitos, vá cutala, tem dito, quando me encontro, afinal é um jovem bonito que fala assim. Não. A beleza exterior não significa o que está dentro. Por que que eu sou assim? Extrovertido, direto e uma pessoa que quer a verdade. Porque eu nasci numa família religiosa. Uma família que a verdade salva. Por que que nós temos que mentir para sermos amados? Não podemos ser assim. Hoje que estou aqui, falo para as câmeras que se eu aceitei o convite do mais velho, não vim aqui para bater o bonito. Vim aqui para abraçar, porque aquele irmão precisa de um abraço. Tangalana kutadlanhlongo nhlongo makwenu wa mina o rumuwa hi vanhu va maendla cavalo de assalto. A câmera está onde? Nhlongo loko ni vona tani makwerhu ni la ku braçar. Eu quero te abraçar porque eu acho que o meu irmão precisa de um abraço. Akuna tinyimpi lana. O Nhlongo, que eu conheço desde Nhoko, e muno akahle mara arumu eva satana kwa dirsura Refila Boy.
O Refina Boy não é contra nenhum governo, mas é contra os maus atos. A minha missão ao vir aqui no Moçambique é Concerto